muito bem-vinda a mais um vídeo do meu canal. Meu nome é Carla Basílio, sou fitness coach e fundadora do Guia da Boa Forma. E hoje eu estou aqui com a Laura Pontosi, que é especialista em relacionamento, mediadora de conflitos familiares e criadora do CTI do Amor. Já a gente vai falar do que é. E eu estou aqui com ela para falar de uma questão, de um assunto que é sempre muito recorrente. Eu recebo várias dúvidas sobre isso, que é como conciliar estilo de vida saudável e relacionamentos. Como você não perde a sua individualidade, como é que você se mantém firme nos seus objetivos quando você convive com pessoas que não estão alinhadas com o seu estilo de vida. E aí? Quando você começa a se relacionar, você tem que escolher pessoas que têm afinidades. Então essa é a primeira coisa, afinidades e valores correspondentes. Né? Se você não tem essas afinidades e valores, dificilmente você vai conseguir adaptar os seus desejos, a sua rotina, né? Os seus hobbies, as suas vontades com o seu parceiro. É bem complicado. Mas se você tem valores e afinidades com esse parceiro, mas no momento ele não quer fazer as mesmas atividades que você, ou você queria a companhia dele e ele não tá afim, existem várias formas de você estimular o parceiro a querer te acompanhar. Né? E você também ceder um pouco para acompanhá-lo em outras coisas que ele queira fazer, e vocês adaptarem isso para ter uma convivência mais harmoniosa. É uma questão assim, vamos dar um exemplo para ficar mais. Para vocês assimilarem melhor. Né? É muito comum eu receber e-mails e mensagens, e acredito que você também, mas o meu nicho é mais específico, né? De, eu tô treinando, tô me alimentando de forma saudável, mas o meu marido não me ajuda. Meu marido come pizza, traz sorvete pra casa, não colabora, não vai pra academia comigo, não me dá apoio. E a pessoa tá sempre esperando esse apoio do marido. E quanto mais ela cobra do marido, menos ele dá apoio. E isso tem a dar uma explicação. E ela culpa ele porque ela não tá conseguindo atingir os objetivos dela. Né? Então você entra numa espiral descendente de conflitos, problemas, relacionamento, que podem perfeitamente ser evitados. Quer dizer, a primeira coisa é você tá esperando, você está esperando que o seu parceiro se manifeste, vá com você, ou atenda seus pedidos vagos, ou leia seus pensamentos, se você quer a companhia dele, o incentivo dele principalmente, né? Às vezes não é a companhia, mas é o incentivo, ou você está pedindo isso? Você está esperando ou você está pedindo? Então, essa comunicação expressa em tudo é muito importante. Ser muito clara. Ser muito clara. Não querer que o outro leia seu pensamento. Não querer fazer aquele drama e o charme para que o outro adivinhe que você quer ser incentivado. Peça. Sim, vamos simplificar a vida, né? Então, peça esse incentivo. Né? Conversa com ele, como isso é importante para você. Por que você tomou essa decisão? Como ele pode te ajudar? O que ele pode fazer para isso? Né? Envolva o seu parceiro na sua meta, né? Na sua atividade, na sua vontade. Mostra pra ele quando você vai ficar feliz com aquilo acontecendo. Né? E ao invés de culpá-lo porque você fica frustrada às vezes que não consegue fazer as coisas, você se responsabiliza. Eu vejo muito assim, a pessoa não tá com muita convicção das escolhas dela, né? Não tem muita certeza daquilo que ela tá fazendo. Então espera essa aprovação, esse reconhecimento externo. Né? É assim, claro que do parceiro, por ele ser o mais próximo, né? É o que ela mais espera. E se decepciona muito, se frustra muito, como se ela estivesse se enganando, né? Quando ela não recebe esse apoio. Então, assim, a primeira coisa, do meu ponto de vista, é você ter muita convicção do que você quer. Né? Não fazer determinadas, tomar determinadas atitudes, né? Comer de forma mais saudável, treinar, cuidar da sua saúde, esperando um reconhecimento ou um incentivo externo de outra pessoa, mas sim porque você acha que isso é importante para você. Com certeza. Você entende o valor disso para você mesmo. Com certeza. A determinação é sua. Então, e é inclusive uma. Às vezes é uma boa desculpinha para autossabotagem, né? Você cria, meu marido me incentiva, então... Aí você coloca a culpa e a responsabilidade de todo mundo. O que, que ele tem a ver com o seu objetivo, né? Externo, quer dizer, pode te incentivar, pode te ajudar, mas você sempre vai ser responsável, né? Por aquele... pelos seus desejos, por realizar o que te faz bem, o que te faz melhor, melhorar a sua saúde, enfim, né? Você é a sua melhor e maior companhia, né? O relacionamento pode acabar.
acabar, mas você fica e você tem que estar sempre inteira, né? Com você. Claro. Inteira nas suas decisões. Exatamente. Teve uma coisa que estava me falando aqui nos bastidores, que é muito legal, essa coisa de você ativar o instinto do herói, né? De um homem. E assim, às vezes tá num relacionamento e o cara não faz muita coisa pela mulher. Mas quando ele faz, por exemplo, ele foi um dia na academia com você pra conhecer e tal. E ao invés de você ficar feliz com aquilo, você vê que ele fez mais que obrigação. Já pedi 20 vezes, fez uma, tá ótimo, né? Ainda aí acha que veio hoje aqui que tá fazendo muito. Eu não sei, agora que você vem, eu tô pedindo um mês aí, agora que você resolveu vir, agora também não quero mais. Ao invés de você apreciar, de você agradecer, de você ser grata por ele ter vindo, tá tentando começar a te dar um apoio, você critica, você desmerece aquilo e tira toda a motivação dele pra dar esse apoio. Então a gente volta até naquela questão, provavelmente, a forma mais fácil de você estimular esse instinto do herói, que é o que move muito o homem, né? Com várias questões, enfim, de diferenças de gêneros, nesse quesito, é você pedir ajuda de novo. Pedir ajuda. O homem, ele tem sempre muita boa vontade em ajudar. Muito. Então, quando você pede ajuda, olha, vai lá, me vê e tal. E você aceita o que ele te oferece. Porque se ele vai um mês depois na academia, ele foi. E aí você agradece, você aprecia. Então, assim, você aceita a ajuda que é oferecida. E não a ajuda que você quer exigir. Que você espera. Você tem que começar a apreciar o que a outra pessoa te oferece, pra depois ela ir aos pouquinhos dando aquilo que você quer. E uma coisa que faz toda a diferença, Laura, é a consistência. Porque muitas vezes eu escuto, trabalho muito com isso. Meu marido deveria cuidar da saúde dele. Meu marido deveria se importar mais com determinadas coisas. Quando a pessoa fala isso, de cara eu já sei que ela mesma não está levando tão a sério os conselhos, as sugestões dela. Com certeza, o seu marido, o seu companheiro, leva alguma coisa que você fala sério, senão vocês não estariam juntos. Isso é real, né? Do jeito dele, da forma dele, no tempo dele, e não necessariamente no seu tempo, mas leva a sério. Né? Mas e você? Você leva a sério as suas recomendações? Ou um dia você tá fazendo dieta e no outro você tá, sei lá, comendo até a porta. Ou um dia você tá na academia, no outro dia você é sedentária total e vai de elevador e de carro e de pra todos os lugares, né? Se você tá fazendo o que você pede pra ele fazer, ou você tá só exigindo muito e mostrando pouco? Por exemplo, você tá dando e a credibilidade que você tá trazendo pra esse seu objetivo, né? De vida mais saudável e tudo mais. Você tá confundindo ele. Ele nem sabe quando vai te incentivar ou não, né? Enfim, aquele caso clássico de, você fala que tá, não, agora eu tô me alimentando bem e tal. Aí o seu marido vai e pede uma refeição ou te convida pra almoçar, uma salada, né? Aí você, que droga, que saco. Você acha que eu tô gorda? Você acha o quê? Eu queria comer uma massa, você me traz aqui, até mesmo porque eu gosto. Tipo, ele fica confuso, ele não sabe quando que aquilo. Aí no dia seguinte ele traz um brigadeiro de presente. Aí você fala, você não sabe que eu tô de dieta? Que você não sabe que eu tenho alimentação? Como assim? Confunde, né, gente? Vamos ajudar, vamos facilitar os relacionamentos, né, e a vida. Você dá o exemplo. Se você quer essa vida, com certeza, o seu exemplo é o melhor incentivo. O seu marido também querer, ele vendo você melhorando, se sentindo melhor, mais disposta, melhora muito o relacionamento quando você está se sentindo bem com você mesmo, quando sua saúde está muito bem. Então, ele vendo isso, com certeza, ele vai querer acompanhar de alguma forma. Ó, se você é dessas que quando o seu namorado, seu marido chega com chocolate, fica com aquele mix de feelings, assim, meu Deus, ele quer me engordar, meu Deus, ele me ama, ele trouxe chocolate, deixa aqui nos comentários se isso já aconteceu com você. Já curte esse vídeo, por favor, compartilhe com as suas amigas, porque, gente, antes da gente querer que alguém entenda a gente precisa se entender, né? Entender os nossos objetivos, os nossos motivos, pra então isso fazer sentido, primeiro pra gente, depois pra outras pessoas. Fala aí do CTI do Amor, Sim, do pessoal, conhecer seu trabalho. Isso, o CTI do Amor eu idealizei como um programa, uma plataforma, né, e um programa de habilidades sociais. O que são habilidades sociais? Dentro da psicologia, é uma das áreas da psicologia que trabalha comunicação, assertividade,
você realmente conseguir interagir melhor, conviver melhor, entender o outro, né? Ter uma escuta diferente, saber se comunicar a fim de atingir os seus objetivos, né? Para ter uma interação realmente efetiva e prazerosa. Começando pela comunicação, né? São as habilidades sociais, a habilidade de conviver com outra pessoa. Então você teve amor, tem esse objetivo. Uma coisa que a Laura falou comigo, com certeza acontece com vocês, é você já monta a conversa toda na sua cabeça, e aí quando você vai conversar com a pessoa, com o seu companheiro, você já tá tão irritada com aquela conversa que você formou na sua cabeça, que você já chega armada, né, pra pedir alguma coisa, pra falar de alguma coisa, né, que esperando já o pior dele, com certeza. Ou, né, julgando uma situação, tipo, condenando, criando toda uma... Umas minhocas na sua cabeça e as historinhas que não tem nada, que às vezes não tem nada a ver com a realidade. Né? É a mente que criou e você não está dando chance nem dele explicar, esclarecer e mostrar que outro ponto de vista pode fazer sentido. Então é isso, gente. Obrigada, Laura. Adorei a sua participação aqui, como sempre. A Laura, eu fiz uma entrevista bastante extensa com ela pro Clube VIP. A gente se aprofundou nesse assunto, falou sobre amigos, falou sobre pessoas que acabam sendo meio xiitas quando aderem ao estilo de vida saudável. Enfim, uma entrevista bem legal. Acho que foi uma das mais legais, ou a mais legal que eu fiz pro Clube VIP. Não é só porque você tá aqui. E obrigada, sempre gosto muito de conversar com você. Ela é um amor. Sigam elas nas redes sociais, eu vou deixar o endereço bem aqui embaixo para vocês conhecerem. Beijo grande. E arrasa nos treinos.